A seguir, programa Clique Noite. Oferecimento Coppi, Strong Zags, Porto Seguro. Shopping ABC, numa grande festa, inauguração do Instituto de Estética especializado Pele e Capelle, ao meu lado as sócias Adriane e André, numa alegria incrível. Que festa, tá todo mundo do ABC hoje à noite aqui no Shopping ABC. Boa noite, Adriane, boa noite, André. Falem da satisfação, da alegria de receber tanta gente. É uma satisfação mesmo, tem muita gente importante, muita gente, muitas clientes nossas e pessoas que são amigas e que vieram prestigiar essa noite maravilhosa. Clientes formadoras de opinião, Andréia. Clientes formadoras de opinião, nossas clientes que nos prestigiam tanto tempo, né? E dividir com a gente mais esse sucesso, né? Porque tanto trabalho, né, Edmir? E assim, é uma realização mesmo, de muito trabalho, né? E muita dedicação. A gente fizer aqui rapidamente um flashback e nós voltarmos, né, alguns anos. Tudo começou há 13 anos com o Instituto, com a Pele e Capelle, aqui mesmo no Shopping ABC? Há 13 anos no Plaza. No Plaza, no Gran Plaza, é verdade. No Plaza, há quanto tempo, né? E você com a gente prestigiando desde aquela época, né? Ai, meu Deus. Aí vai o grande problema. O apresentador piorou muito. E as proprietárias melhoraram bastante, ainda mais. Isso é Pele e Capelle. Não, isso é Pele e Capelle, mas imagina, o apresentador tá ótimo, tá lindo. Mas pode ficar melhor na clínica. Pode melhorar ainda mais. Melhorar a pele, melhorar o corpinho. Fale pra gente, então há 13 anos começou no Gran Plaza, e aí como que foi o histórico, a sequência? Então, há 13 anos começou no Plaza, logo em seguida foi o ABC, foi mais ou menos no mesmo ano. E aí a gente foi trabalhando e foi crescendo. Depois teve o Shopping São Caetano, que já vai fazer 4 anos. Que agora chama Estúdio Pele e Capelle, certo? Que é o 1 e o 2. É, na verdade, a Pele e Capelle é ABC, Pele e Capelle São Caetano e agora o Instituto de Estética Pele e Capelle. E a terceira unidade do grupo. É a terceira unidade do grupo. Na verdade, os outros dois são de cabelo e esse é especializado em estética. Agora é grande, né? É grande. Você que está assistindo, que vê aqui, mas é uma clínica de shopping. Porque normalmente loja de shopping é pequeno. Lê de engano, porque o Pele e Capelle Shopping ABC e o Parque Shopping São Caetano são instalações grandes. E vocês seguiram na mesma linha aqui, porque é impressionante. Como é grande aqui a clínica. São 11 salas, então a impressão que dá, passando na frente aqui, não tem nada. E a hora que você começa a andar, você percebe a imensidão. Você ganha um GPS na entrada, né, pra se locomover. É verdade, pra você conseguir seguir. Tem salas de estética, salas de aparelho, salas de medicina, tem salas de fisioterapia, bem legal. Tudo na parte de estética vocês vão oferecer? Além desses serviços que a Adriana citou, o que mais nós teremos, inclusive de equipamentos, que é muito importante hoje em dia, equipamento faz uma grande diferença. Edmir, a gente vai estar com laser, nós vamos estar com aparelhos estéticos, aparelhos mais pesados. A gente vai ter a terapia capilar, que é muito legal, que é um trabalho que a gente já desenvolvia, mas a gente desenvolvia com uma timidez, né? Porque o espaço que a gente tinha, graças a Deus, não permitia. E a gente acabou sentindo essa necessidade, porque a estética também cresceu muito, não só como o cabelo, mas a estética também cresceu bastante. Então a gente vai ter essa terapia capilar, que é muito legal.
e micropigmentação de sobrancelha. A gente tem um leque de serviço muito grande. Futuramente a gente vai ter dermatologista, nutrólogo, psicólogo. A gente vamos estender aí para atender realmente todas as necessidades das mulheres, dos homens, de quem quiser ficar bonito, vem para cá. Isso porque hoje em dia os homens procuram também, né? Muito, os homens procuram quase igual com as mulheres. Tá quase igual, quase 50%. Sim, né? Os homens procuram muito depilação, procuram estética, procuram fazer uma limpeza de pele, fazer as unhas. Barba definitiva, enfim. Sim, sim, tem muita procura por estética masculina. E a clínica comporta esse tipo de público, é bem legal. Parabéns para vocês, muito mais sucesso, tá bom? Obrigada. Tá linda a clínica, a gente convida todo mundo para vir conhecer. Instalação incrível, vale a pena a visita. Clique Noite. E hoje acompanhando mais um grande evento aqui no Shopping ABC. Magia e a beleza do oceano no seu ambiente. Conheça o aquário de parede da Life Decor e torne seu espaço mais alegre e relaxante. Com efeito vivo e decorativo, o aquário de parede tem design único e substitui quadros e telas de pintura. Conheça o aquário de parede da Life Decor e dê um novo sentido à sua decoração. aquarioparede.com.br. Esse ano a Coop divide 15 milhões de reais com os seus cooperados. É o retorno das sobras, uma vantagem que só quem é cooperado tem direito. Você recebe a sua parte do retorno direto no caixa, no final da sua compra. Mas você ainda não é cooperado e também quer mais para os seus dias? Vem para cá, vem ser Coop! Acesse o portal ou visite uma de nossas unidades e descubra todas as vantagens que só a Coop tem. Essa é a Coop, a cooperativa da sua vida. Eu sempre soube que uma boa faculdade seria fundamental para conseguir um bom emprego. Sou vencedor. Meu objetivo sempre foi a carreira de sucesso em uma grande empresa. A formação sólida que a faculdade me deu fez a diferença para chegar lá. Sou vencedora. Eu estudei em uma das 10 melhores faculdades do país e hoje tenho uma empresa de sucesso. Sou vencedor. Cursos com certificação FGV. Strong Exagues, formando vencedores. Inscrições abertas para 2015. Vestibularexagues.com.br. Dominar um segundo idioma é pré-requisito para quem busca sucesso na carreira profissional. Com mais de 25 anos de experiência, a Synonym oferece cursos de inglês, francês, espanhol, italiano e alemão. Metodologia focada no desenvolvimento rápido das habilidades para a comunicação plena no idioma. Professores altamente qualificados. Ampla estrutura, com aulas individuais ou em grupo. Synonym Idiomas, você fluente em 150 horas. Com mais de 20 anos de experiência, a Brutus Decor realiza projetos com sofisticação e se destaca pelo design contemporâneo, moderno, clássico e exclusivo. Oferece as melhores pedras do mundo com grande linha de produtos entre mármore importado, granitos diferenciados, limestones, silestone, nanoglass e quartzo. Possui instalação em importadora própria, garantindo maior funcionalidade e durabilidade. Visite o nosso showroom na Rua das Figueiras, no bairro Jardim, em Santo André. Brutus Decor, supremacia e design. Às vezes você merece mais reconhecimento. No Porto Seguro Auto Jovem, você também é reconhecido. Você mostra como e quando dirige e seu seguro fica mais barato. Já começa com 30% de desconto e você paga em até 10 vezes sem juros. Fale com seu corretor. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer.
Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Clique Noite aqui no Buffet Samir em São Caetano, 13 anos do maior Plaza Shopping. Nós estamos com o grupo Fundo de Quintal, com muita alegria, falar um pouquinho com vocês. E aqui é um apresentador e também um pouquinho fã, porque eu gosto muito do trabalho de vocês. Se a gente falar de uma música, a gente estaria cometendo um grande erro, porque são muitas, né, pessoal? Boa noite. Qual a expectativa para o evento de hoje? Primeiramente, em nome do grupo Fundo de Quintal, eu quero agradecer o Shopping Plaza, né, por esse convite. É muito importante para a gente. E hoje o que nós se propomos a fazer é levar de encontro a esse público, que já vi que são carinhosos, são atenciosos com o grupo Fundo de Quintal, um movimento cultural, como nós procuramos fazer em todo lugar que nós chegamos, a respeito do samba. E tenho certeza que nós vamos agradar, porque já sentimos já uma emoção muito grande pelo carinho que as pessoas que estão presentes nessa festa nos proporcionaram. Estaremos lá em cima fazendo um show à altura do que vocês merecem, com certeza. Eu não sei se vocês sabem, mas no ano passado aqui estava o Jair Rodrigues. Foi um dos últimos shows realizados por ele, sim. Um dos últimos shows realizados. Inclusive, nós fizemos também uma das últimas entrevistas com o Jair Rodrigues, infelizmente, há 3-4 dias do falecimento. De forma alguma, por muito tempo. Mas, não, mas agora e não mais, né? Mas marca, né, a história da festa de aniversário do shopping, porque todo mundo lembra. Ah, que carinho. E o mesmo carinho eles levam para vocês também. Oh, obrigado, mas é o que o meu compadre falou. Que dure muito tempo, hein? Muito, muito, muitos anos. São 35 anos de carreira, né? 38. 38. 38 mais 38? Com certeza. Ou mais. E prova também que o Mauá Plaza tem uma identificação muito grande com o samba. Sim. Porque esse ano passado foi Jair Rodrigues, esse ano somos nós. Sim. A identificação com o samba existe. A gente fica muito feliz com isso. Sim. E vamos tentar representar o samba à altura do aniversariante. A identificação do morador de Mauá, né? Já que 90% dos clientes do shopping pertencem a Mauá. Então a identificação do morador com o samba, principalmente com o grupo Fundo de Quintal. Ah, perfeito, perfeito. Essa identificação só nos envaidece. Vem devagar que eu vou nessa onda. Vem devagar que eu vou. Vem devagar, não se compara do lado a lado, miudinho assim. Justamente, esses 38 anos que nós estamos falando, né? Mais 38. Qual o grande desafio para manter essa vitalidade desde o início, com Arlindo Cruz, Sombrinha, Mirgui Neto, né? A gente for falar o nome de todos, eu queria que vocês falassem um pouquinho para nós. Olha, o grande desafio, na verdade, é a grande responsabilidade que o grupo é tido como, sabe, um dos grupos referência para muitos sambistas. Essa responsabilidade é que é o grande desafio, da gente manter o trabalho com qualidade musical, respeitando o samba que a gente gosta durante todo esse tempo. Hoje o trabalho atual é só felicidade? Esse é o trabalho atual hoje? Exatamente. CD novo é só felicidade. Se eu não me engano, nosso amigo já atuou antes pelo Fundo de Quintal, não é verdade? Ou não? Está desde quanto tempo aqui no Fundo de Quintal? Eu estou há 18 anos, é que eu estava solo e voltei agora. O Mário Sérgio, ele, durante 18 anos, ele está aqui quietinho, né? Ele está aqui só ouvindo o pessoal falar, ele acha que, né? Vai passar batido. A gente tinha que pegar esse momento que é importante, imagina. 18 anos de Fundo de Quintal. Fundo de Quintal, depois 5 solo e agora já 1 ano e meio de volta. Esse trabalho aí só felicidade. É um trabalho gostoso e cair, claro, mexe com o coração e sentimento de todos ter o Mário Sérgio de volta ao grupo, né? Não, com certeza. Eu não vou mais incomodá-los, a gente agradece muito o carinho de vocês, de coração. Ótimo show, obrigado pelo carinho e parabéns pela história de vocês, com certeza mexe com todo o país. Obrigado, muito sucesso, obrigado. Obrigado.
na magia e vai tu romper o dia até o dia raiar. A fé em toda e toda a magia e vai tu romper o dia até o dia raiar. Tem festa lá no terreiro, tem festa da Conceição, tem festa no candeeiro, tem festa da oração. A magia e a beleza do oceano no seu ambiente. Conheça o aquário de parede da Life Decor e torne seu espaço mais alegre e relaxante. Com efeito vivo e decorativo, o aquário de parede tem design único e substitui quadros e telas de pintura. Conheça o aquário de parede da Life Decor e dê um novo sentido à sua decoração. aquariodeparede.com.br. Esse ano a Coop divide 15 milhões de reais com os seus cooperados. É o retorno das sobras, uma vantagem que só quem é cooperado tem direito. Você recebe a sua parte do retorno direto no caixa, no final da sua compra. Mas você ainda não é cooperado e também quer mais para os seus dias? Vem pra cá, vem ser Coop! Acesse o portal ou visite uma de nossas unidades e descubra todas as vantagens que só a Coop tem. Essa é a Coop, a cooperativa da sua vida. Eu sempre soube que uma boa faculdade seria fundamental para conseguir um bom emprego. Sou vencedor. Meu objetivo sempre foi a carreira de sucesso em uma grande empresa. A formação sólida que a faculdade me deu fez a diferença para chegar lá. Sou vencedora. Eu estudei em uma das 10 melhores faculdades do país e hoje tenho uma empresa de sucesso. Sou vencedor. Cursos com certificação FGV. Strong Exagues, formando vencedores. Inscrições abertas para 2015. vestibularexagues.com.br. Dominar um segundo idioma é pré-requisito para quem busca sucesso na carreira profissional. Com mais de 25 anos de experiência, a Synonym oferece cursos de inglês, francês, espanhol, italiano e alemão. Metodologia focada no desenvolvimento rápido das habilidades para a comunicação plena no idioma. Professores altamente qualificados. Ampla estrutura com aulas individuais ou em grupo. Synonym Idiomas. Você fluente em 150 horas. Com mais de 20 anos de experiência, a Brutus Decor realiza projetos com sofisticação e se destaca pelo design contemporâneo, moderno, clássico e exclusivo. Oferece as melhores pedras do mundo com grande linha de produtos entre mármore importado, granitos diferenciados, limestones, silestone, nanoglass e quartzo. Possui instalação e importadora própria, garantindo maior funcionalidade e durabilidade. Visite o nosso showroom na Rua das Figueiras, no bairro Jardim, em Santo André. Brutus Decor. Supremacia e design. Às vezes você merece mais reconhecimento. No Porto Seguro Auto Jovem, você também é reconhecido. Você mostra como e quando dirige e seu seguro fica mais barato. Já começa com 30% de desconto e você paga em até 10 vezes sem juros. Fale com seu corretor. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. O
programa Clique Noite na Feira Internacional do Móvel de Milão. Aqui em todos os programas, você acompanha os destaques e as opiniões na ótica dos especificadores e lojistas do Clube Casa Design. Realização Programa Clique Noite e Clube Casa Design. Apoio das lojas participantes. Não perca! Claro que fazer uma festa, acompanhar um evento como esse aqui na suíte presidencial do Hotel Hermann, nada demais, né, gente? 2015, é muito importante que a gente traga a palavra do diretor-geral do Clube Casa Design nessa festa incrível, esse coquetel de boas-vindas, exatamente para agradecer a presença de todo esse grupo, mais de 80 pessoas, né, Thiago? Boa noite, meu amigo. A gente conversou na feira, fizemos a matéria de introdução de todo o evento, né, de todas as matérias que vão para o Clique Noite, mas é importante você falar mais um pouquinho para a gente sobre tudo o que está acontecendo hoje à noite. Boa noite. Boa noite. Os momentos principais de toda a... Eu acho que é um dos ápices da semana, porque esse evento está sendo trabalhado já faz mais de 6 meses com muito carinho. O lugar, eu acho que representa um pouco do que nós queremos passar para os profissionais, para os clientes, para os lojistas, que é fazer algo bem feito, com credibilidade, e eu acredito que o que nós estamos querendo fazer é um pouco disso. Trazer uma sofisticação, mas com transparência, fazendo um trabalho junto ao profissional e o lojista também. Eu tenho certeza que o evento aqui hoje vai ser um sucesso, como já está sendo, na verdade. Sem dúvida, né? Gostou da suíte? Eu adorei a suíte, maravilhosa. Agora, detalhe, essa suíte não é tão simples para reservar. Então a gente sabe do trabalho que vocês tiveram nos bastidores para reservar esse espaço para os integrantes da viagem. Exatamente. Eu já vim para Milão já faz alguns anos já acompanhar a feira. E aqui sempre foi muito cobiçado por diversas grandes empresas do mundo, não empresas apenas brasileiras. Então, quando nós criamos a iniciativa de vir para Milão, aqui foi um dos primeiros lugares que nós batemos a porta, porque nós entendemos que é o que eu falei no começo. Eu acho que é um dos únicos lugares que podia atender os nossos profissionais à altura. E eu acho que está acontecendo, eles estão felizes, estão chiques, estão finos. Sim. E tem muita gente bonita hoje. E a Caesarstone está aqui hoje também nessa Exatamente. Parceria. Não só hoje, a viagem toda, mas hoje principalmente. A Caesar entrou, foi muito legal, porque eles acreditaram no projeto do clube. Então eles entraram como um patrocinador e o momento... mais forte deles com o clube foi hoje, está sendo hoje, que a noite chama Noite Clube Casa Designer, Sim. by Caesarstone. Para quem não conhece, a Caesarstone é uma superfície de quartzo, que é uma das mais famosas do mundo. E uma empresa israelense. Israelense, e que desenvolve um trabalho sensacional, bem diferenciado com os profissionais especificadores da área. Então, ter eles conosco, hoje estava o VP... o vice-presidente deles aqui. Vice-presidente da área comercial, né? Isso, exatamente. Junto com a designer que desenhou o stand da feira na última Revestir, que ficou foi algo diferenciado dentro do evento. E além da parceria do pessoal que a representa no Brasil, que é o Gabriel e a equipe dele. Então está sendo... Valida a parceria ainda mais, né? Muito. Valida a importância do Clube Casa Design. Bom, sim, porque se você quiser fazer algo, é muito fácil, mas os outros acreditarem no que você está fazendo já é um pouco mais trabalhoso. Então, tê-los como parceiro fecha um ciclo que é o que nós estamos querendo propor. É algo que realmente está fazendo a diferença e com muita credibilidade. Nós estamos prezando muito essa palavra. Muito legal. Agora detalhe, né, gente? Eu ficarei nessa suíte presidencial morando por uns 6 meses. Não, um dia só tá bom, viu? Amanhã eu te conto como é que vai ser. É, porque você vai dormir aqui, meu amigo, é? Eu tô validando, porque nós estamos com a suíte até amanhã, né? 24 horas. Vamos ver. Então, mas com certeza, a suíte, meu, não só a suíte. O hotel é algo inexplicável, os detalhes, o acabamento, desde o elevador até a porta, eu acho que traz um pouco da essência de Milão, que é o designer, algo inovador, o investimento que eles tiveram em detalhes, você consegue perceber o porquê eles têm esse nome. Então, com certeza,
o evento hoje vai ser uma celebração de um trabalho que está sendo feito com muito carinho. A magia e a beleza do oceano no seu ambiente. Conheça o aquário de parede da Life Decor e torne seu espaço mais alegre e relaxante. Com efeito vivo e decorativo, o aquário de parede tem design único e substitui quadros e telas de pintura. Conheça o aquário de parede da Life Decor e dê um novo sentido à sua decoração. aquariodeparede.com.br. Esse ano a Coop divide 15 milhões de reais com os seus cooperados. É o retorno das sobras, uma vantagem que só quem é cooperado tem direito. Você recebe a sua parte do retorno direto no caixa, no final da sua compra. Mas você ainda não é cooperado e também quer mais para os seus dias? Vem pra cá! Vem ser Coop! Acesse o portal ou visite uma de nossas unidades e descubra todas as vantagens que só a Coop tem. Essa é a Coop, a cooperativa da sua vida! Eu sempre soube que uma boa faculdade seria fundamental para conseguir um bom emprego. Sou vencedor. Meu objetivo sempre foi a carreira de sucesso em uma grande empresa. A formação sólida que a faculdade me deu fez a diferença para chegar lá. Sou vencedora. Eu estudei em uma das 10 melhores faculdades do país e hoje tenho uma empresa de sucesso. Sou vencedor. Cursos com certificação FGV. Strong Exagues, formando vencedores. Inscrições abertas para 2015. vestibularexagues.com.br. Dominar um segundo idioma é pré-requisito para quem busca sucesso na carreira profissional. Com mais de 25 anos de experiência, a Synonym oferece cursos de inglês, francês, espanhol, italiano e alemão. Metodologia focada no desenvolvimento rápido das habilidades para a comunicação plena no idioma. Professores altamente qualificados. Ampla estrutura com aulas individuais ou em grupo. Synonym Idiomas. Você fluente em 150 horas. Com mais de 20 anos de experiência, a Brutus Decor realiza projetos com sofisticação e se destaca pelo design contemporâneo, moderno, clássico e exclusivo. Oferece as melhores pedras do mundo com grande linha de produtos entre mármore importado, granitos diferenciados, limestones, silestone, nanoglass e quartzo. Possui instalação e importadora própria, garantindo maior funcionalidade e durabilidade. Visite o nosso showroom na Rua das Figueiras, no bairro Jardim, em Santo André. Brutus Decor. Supremacia e design. Às vezes você merece mais reconhecimento. No Porto Seguro Auto Jovem, você também é reconhecido. Você mostra como e quando dirige e seu seguro fica mais barato. Já começa com 30% de desconto e você paga em até 10 vezes sem juros. Fale com seu corretor. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Programa Clique Noite na Feira Internacional do Móvel de Milão. Aqui em todos os programas, você acompanha os destaques e as opiniões na ótica dos especificadores e lojistas do Clube Casa Design. Realização Programa Clique Noite e Clube Casa Design. Apoio das lojas participantes. Não perca!
Black Noite aqui em Milão. A gente acompanhou hoje uma festa da Caesarstone aqui na central de Milão. Inclusive estamos no palácio que foi de Napoleão, Palácio Cerbellone. Ao meu lado a Vanessa Di Mani, designer de interiores. Também prestigia o Clube Casa Design nessa parceria incrível com a Caesarstone. Boa noite, Vanessa. Conta pra gente como é que está sendo essa viagem incrível. Está bem bacana, tanto a Caesarstone quanto o Clube Casa fazendo essa parceria com a gente, nos trazendo para atualização profissional, para levar todas as novidades para o Brasil. Isso é muito bacana, um entrosamento entre todas as empresas, né? E isso é muito gratificante, né? A gente só tem a agradecer aos nossos parceiros por esse momento, né? Claro, claro. Hoje é uma festa, é uma balada, na verdade, da Caesarstone aqui no Palácio. Então, além do próprio local, que é incrível, também essa relação do pessoal curtindo um pouquinho essa semana de muito trabalho, muita visitação técnica, Vanessa. É, foi bem intensa essa semana, com visitação tanto à própria feira, Salão del Mobile, quanto fora a feira, que é bem bacana, porque traz também algo a mais, agrega também, e a própria parte cultural, que são os eventos, que além da gente ter um relacionamento, também nos agrega, né? Esse evento de hoje da Caesarstone é prova disso, né? Trazendo toda essa ideia desse movimento com os materiais, né? Isso é bastante interessante num espaço cultural como esse espaço Palazzo Cervelloni, que no caso foi a moradia de Napoleão. Então, assim, é muito interessante essa, o passado com o presente, no caso, a Caesarstone, um material super atual, um material super jovem, um material super, assim, industrializado, com altíssima tecnologia, dentro de um palácio que tem uma história, né, antiga, que tem todo um histórico aí, e agregar, misturar isso, é bem interessante. E é algo que os profissionais, ou boa parte deles, gosta muito, né? De fazer essa mistura do clássico contemporâneo, do antigo com o moderno e especificar para os ambientes dos clientes. Exatamente. Hoje a decoração, ela está nos proporcionando essa mistura, que é muito bacana. Clube Casa e Design, o Clique Noite aqui em Veneza, junto com o grupo incrível que participa essa semana da 54ª edição da Feira Internacional do Móvel de Milão. Estou com a Camila Marina, arquitetas e especificadoras que fazem parte desse grupo. Mas vocês são bonitas demais, gente. Quero um beijo. Beijão, Marina. Camila, contem pra gente como é que está sendo essa experiência incrível aqui na Europa. Tô adorando, é a primeira vez que eu venho para a feira de Milão. E isso, eu já conheci a Europa, mas foi a primeira vez. É uma experiência incrível, única. Que impacto isso traz para você, profissionalmente? Acho que profissionalmente eu tenho contato com essas tendências que começam aqui e a gente consegue levar para lá. É muito legal. Muito legal, tô gostando. Se precisa adaptar para nossa realidade, também com tudo certeza, é fácil. Com certeza, isso a gente consegue fazer. Foi na Eurolute, na parte do pavilhão? A gente começou a feira andando na feira pela Eurolute, e depois a gente seguiu o pavilhão moderno, design e tal. Demais. Gostou? Muito de iluminação. Muito, né? Muito legal. Já a Marina não é a primeira vez na feira? Não, é a primeira vez na feira. Ah, na feira vi... também é a primeira vez. Uhum. Já tinha vindo em Milão, okay. Em Veneza, mas é a primeira vez na feira, adorei. Muitas novidades. Tá. Gostamos muito do grupo muito unido, muito bacana. Fizemos vários contatos, várias amizades, uhum. Acho que isso foi muito legal. E o Fora Feira, né? Que todo mundo fala da feira, mas tem o Fora Feira que também é uma passagem obrigatória. Por vocês, o que você achou do Fora Feira? A gente caminhou bastante por Tortona, né? Tortona, isso. Gostamos Estúdio Pio, muito. Amor, isso, enfim. Acho que foi o que a gente mais gostou, uhum. Foi Estúdio Pio. Tem, acho que, alguma coisa mais voltada para interiores, né? Ambientes montados, uhum. Né? Muito bacana, tiramos muitas fotos, muitas ideias. Vamos usar nos próximos projetos. Apesar do Clube Casa existir oficialmente aí 3-4 meses, vocês já são especificadoras das lojas? Já, eu trabalho há muitos anos com o Anselmo. São lojas antigas, né, que estão no Clube Casa. São. Já eram meus parceiros há anos. O Anselmo, da Ateliê Petrópolis. Sim. Pedra Júlia, Cortinage, Horus. Várias Barote, lojas. Barote, né, que você contava para Design, pra nós. Isso. Johannesburg.
Programa Clique Noite. Oferecimento: Coop, Strong Zags, Porto Seguro.